vamos marcar o festival sem início do Nordeste, o século XVII, durante o ciclo do Mago, onde o pai de grande influência e importância do nosso estado. Como o Mago é uma pedra marcante da cultura popular, em homenagem ao nosso São Paquetão, São João Batista. E eu digo, essa é a minha mãe, dizendo o Maranhão. Hoje curte o dança, meu mãe, tesouros do Maranhão. Dança, meu tesouro do Maranhão. Tem um Baleão. É uma festa marcante da cultura popular maranhense, em homenagem ao nosso santo protetor, São João Batista. E hoje, em Caxias, é o tesouro maranhense. Dança pro Maranhão, tesouro do nosso Maranhão. Um pouco de história, o Maranhão. Essa praça foi deixada por nossos avós, hoje cultivada por nós, pra compor tua história, Maranhão. Dança, meu pai, cultura do Maranhão. Meu tesouro, meu porão. O Maranhão, essa uma cultura marcante da cultura popular. Em homenagem Maranhão, a São João Batista, tesouro, protetor do nosso São João. Essa praça.